Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Santo Espírito estejam convosco. Irmãos e irmãs, no meio das trevas nos levantamos em oração, esperando por aquele que traz a luz ao mundo. Nós que acendemos hoje esta quarta vela, pensamos em Maria, que na sua esperança recebeu o prometido do Pai, cujo trono de justiça e paz permanece firme para sempre. Filho do Deus vivo, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, vinde e nós teremos a vida. Vinde dissipar as nossas trevas com a luz da vossa paz, com a luz da vossa verdade, com a luz da vossa vida. Vós sois nosso Salvador e Redentor. Dai-nos a graça de vos receber com a mesma alegria com que vos recebeu a Virgem Maria. Vinde, Emmanuel, vinde, salvai-nos todos. Vinde, Emmanuel, vinde, salvai-nos. Avivamos a nossa fé e o nosso amor. Limpemos bem o nosso coração pelo arrependimento sincero, preparando-nos assim para acolher o enviado do Pai, implorando com humildade a misericórdia de Deus, peçamos perdão dos nossos pecados. Senhor, tende piedade de nós. Senhor,
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, a nossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, alcancemos a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do segundo livro de Samuel. Quando Davi já morava em sua casa e o Senhor lhe deu tréguas de todos os inimigos que o rodeavam, o rei disse ao profeta Natan: como vês, eu moro numa casa de cedro e a arca de Deus está debaixo de uma tenda. Natan disse ao rei: faz o que te pede o teu coração, porque o Senhor está contigo. Nessa mesma noite, o Senhor falou a Natan, dizendo: vai dizer ao meu servo Davi, assim fala o Senhor: pensas edificar um palácio para eu habitar? Tirei-te das pastagens onde guardavas os rebanhos para seres o chefe do meu povo de Israel. Estive contigo em toda a parte por onde andaste e exterminei diante de ti todos os teus inimigos. Dar-te-ei um nome tão ilustre como o nome dos grandes da terra. Prepararei um lugar para o meu povo de Israel, e nele o instalarei para que habite nesse lugar, sem que jamais tenha receio, e sem que os perversos tornem a oprimi-lo como outrora, quando eu constituía juízes no meu povo de Israel, farei que vivas seguro de todos os teus inimigos. O Senhor anuncia que te vai fazer uma casa. Quando chegares ao termo dos teus pais e fores repousar com os teus pais, estabelecerei em teu lugar um descendente que há de nascer de ti e consolidei a tua realeza. Ele constituirá um palácio ao meu nome e eu consolidarei para sempre o seu trono real. Serei para ele um pai e ele será para mim um filho. A tua casa e o teu reino permanecerão diante de mim eternamente, e o teu rei e o teu trono será firme para sempre. Palavra do Senhor. Oh,
Leitura da Epístola Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, aquele que tem o poder de vos confirmar, segundo o meu Evangelho e a pregação de Jesus Cristo, a revelação do mistério encoberto desde os tempos eternos, mas agora manifestado, o dado a conhecer a todos os povos pelas Escrituras dos profetas, segundo a ordem de Deus eterno, dado a conhecer a todos os gentios para que eles obedeçam à fé, a Deus, o único sábio, por Jesus Cristo, seja dada glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de Davi. O nome da Virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai David, reinará eternamente sobre a casa de Jacó e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice. E este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. O quarto e último domingo do Advento, e último domingo e último dia do Advento, chama a atenção para a pessoa da Virgem Maria como a figura principal do Advento, aquela que espera a vinda do Senhor. E é claro, porque é tão importante focar em Maria nesse domingo? Porque
por razões muito óbvias. E o que o Evangelho nos apresenta hoje é a anunciação do anjo. O anjo anuncia a Maria que ela conceberá e dará à luz um filho. Mas as leituras querem chamar para algo muito importante. A primeira leitura de hoje, que eu não tenho texto aqui comigo, fala do desejo de Davi de fazer. Ele mora numa casa de cedro, uma casa de madeira, e a arca do Senhor, que certamente para o povo judeu era o lugar onde Deus habitava na terra, estava debaixo de uma tenda. Lembre que o povo de Deus era nômade e o povo sempre andou em tendas. E a arca do Senhor estava numa tenda. E ele manifesta o desejo, junto a Natã, o profeta, de construir uma casa digna, uma habitação digna para o Senhor. E o profeta vem recordar a Davi que tudo que Davi é, tem e possui, vem da bondade de Deus. Em outras palavras, eu não preciso que tu me faças uma casa, porque tudo que tu tens e tudo que tu és, vem de mim. E Davi, claro, na humildade, ele queria apenas, de uma forma, reconhecer a maravilha que Deus fez na vida dele. Ele queria simplesmente fazer um gesto de amor para com Deus. Mas ele traz a arca do Senhor para ficar perto de onde ele morava. Lembre que Davi é de Belém, da Judéia, é a cidade de Davi. Jesus nasceu em Belém também. E mais o que quer mostrar é que quando Davi traz a arca do Senhor para perto dele, foi um dia de tão grande festa que Davi preparou presentes para todo o povo, né? Pão, bolos, preparou um grande dia de festa. Ele estava radiante de alegria e ele exclama: de onde me é dado a alegria, vamos dizer, a honra de ter junto de mim a arca do meu Senhor? Davi expressa em grande júbilo de alegria: de onde é me dado essa honra de ter junto de mim a arca do meu Senhor? Essa é a mesma frase que Isabel diz a Maria quando encontra com ela. As duas estão grávidas, Isabel agraciada com o seu filho João no ventre, e o menino pula de alegria quando Maria se aproxima, e Maria também agraciada com o menino no ventre. E aí, portanto, é por causa desse momento que Maria é conhecida como a nova arca da aliança. Mas vamos recordar, porque é muito interessante, que dentro da arca da aliança tinha três coisas. A primeira eram as duas tabuinhas que continham os 10 mandamentos. Essa é a primeira coisa que estava dentro da arca. A segunda era uma espécie de taçazinha cheia de maná. E a terceira era o bastão do sacerdote Arão. Os três se encontravam lá dentro. Mas esses três objetos tão importantes que estão dentro da arca do Senhor, se vocês olharem, é uma imagem de Cristo, né? Cristo, o pão estava lá, o pão que Deus deu ao povo no deserto. Cristo é o novo pão, a Eucaristia, que é dado à humanidade. Cristo também é a nova lei, a definitiva lei, a palavra encarnada do Pai. Ele é a palavra. O próprio João diz: no princípio era o Verbo, e o Verbo se fez carne. E Jesus também
ao ser obediente até a morte de cruz, é Ele que oferece o sacrifício. Então Jesus é o sacerdote perfeito do Pai. Então, dentro da Virgem Maria, que é a Arca da Aliança, está plenamente o que Deus queria oferecer à humanidade, o seu Filho. E ao receber o seu Filho e nos dar o seu Filho, Ele assim o faz para nos salvar, para nos redimir. Mas Maria, naquele momento, é a arca que nos traz o Salvador. É a arca que nos traz a palavra da vida. É a arca que nos traz aquele sacerdote eterno que nos dará o sacrifício. Portanto, ela não podia ser a figura menos... Ela é a figura central do Advento, porque é ela que é a portadora da salvação para nós. Mas o que é que nós aprendemos de tudo isso? Maria, ao dizer sim a Deus, ao aceitar o que o anjo lhe disse, portanto, ela permite que Deus faça morada na sua vida, no seu coração, no seu ser, e permite que Ele cresça dentro dela, não só de forma física, mas também de forma espiritual. E quando isso acontece, ela se torna, portanto, a primeira discípula. E nós, hoje, sentados aqui nesta igreja, somos os discípulos de Jesus no século 21. E nós que já recebemos Jesus no batismo e permitimos que Ele crescesse dentro de nós, somos também portadores da mensagem de Jesus, da boa nova de Jesus, da vida de Jesus em nós, como Maria. E como fazemos isso? No meio do mundo cheios de trevas, que nós temos que trazer essa luz, como Maria trouxe. Os homens que andavam na treva, diz o profeta, viram uma grande luz. Esse mundo também anda em trevas e precisa ver e enxergar esta luz. Mas depende de nós. Temos nós, cristãos, permitir que essa luz brilhe. Temos que nós, cristãos, fazer todo esforço para que essa luz chegue às trevas que hoje rodeiam o mundo, permeiam o mundo e não permite que as trevas de Jesus brilhe. Essa semana eu li um artigo muito interessante de um escritor do New York Times que falava que ele era judeu. Ele era, não, ele é judeu. Ele sempre foi judeu. E quando era mais novo, trabalhava numa cidadezinha dos Estados Unidos que todo mundo era cristão. Ele era o único judeu. E claro, as senhorazinhas que trabalhavam lá na empresa que ele trabalhava, não conhecia essas politicamente correto. Então, todos os anos a senhora escrevia um lindo cartão de Natal com Jesus e Maria e tudo, e oferecia a ele. E ele, claro, ficava revoltado com a falta de respeito daquelas senhoras cristãs. Mas ele dizia que no interior dele, ele achava aquela alegria, aquele júbilo, aquele tocar de presente, algo maravilhoso do qual ele não participava. E já 4 anos depois que a senhora deu, ele já estava tão cansado de tudo aquilo,
que a senhora deu um cartão de Natal muito lindo a ele, preparado, escrito com muito amor, uma mensagem muito linda, e ele, na frente da senhora, jogou o cartão no lixo, para que a senhora percebesse o quanto ele estava ofendido, e depois foi no Human Resource, que é o lugar onde contrata as pessoas, para fazer uma reclamação contra aquela senhora. E a senhora não desistiu. Ano que vem, ela comprou um cartão que só tinha uma árvore de Natal, nada mais, e escreveu uma mensagem muito fria, escrito apenas Happy Holidays, né? Sem Cristo, sem nada. E ele diz que quando ela ofereceu, ele aceitou aquilo, né, aquele presente, como um gesto dela. Mas ele escreveu esse artigo mais tarde e ele dizia que naquele cartão não tinha a beleza, a riqueza e o espírito do Natal. E que ele se sentiu vazio por não receber uma mensagem tão rica, tão importante, que trazia uma mensagem tão significante de paz, de alegria e de luz. Então ele dizia: eu não deixei de ser judeu, eu continuo judeu, mas meu coração mudou, porque eu percebi que naquela simplicidade, naquela inocência, não estava nenhuma intenção de me ferir ou me magoar ou me fazer sentir mal, mas do contrário, as pessoas estavam partilhando a alegria de viver um espírito que vem da sua fé. Como eu tinha a minha fé, eles também tinham, eles estavam apenas partilhando a alegria da experiência da sua fé. Ele disse: hoje já não me ofendo, até gosto quando alguém me traz a mensagem de Natal, mesmo com o menino Jesus e José e Maria, eu não fico mais ofendido, porque eu sei que no coração tem uma intenção de me trazer luz para a minha vida. Então eu só queria encerrar essa homilia dizendo assim, que os cristãos não desistam de trazer a luz de Cristo para iluminar as trevas deste mundo, e muitos que estão nas trevas precisam dessa luz. Profissão de fé: creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. No Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém.
Irmãos e irmãs, a boa notícia que acabamos de ouvir nestes dias que precedem o Natal do Senhor inspira as nossas súplicas e orações e nos leva a dizer confiadamente: Vinde, Senhor Jesus. Pela Igreja Una Santa, Católica e Apostólica, a casa prometida por Deus a Davi, para que Maria seja sempre o seu modelo, oremos, irmão. Pelos grandes e poderosos deste mundo e pelos chefes e governantes das nações, para que reconheçam que sem Deus nada é seguro, oremos, irmão. Vinde, Senhor Jesus. Por todos nós reunidos em Assembleia Dominical, para que recebamos a graça de anunciar o mistério que nos foi manifestado, oremos, irmão. Vinde, Senhor Jesus. Por todos os que sofrem, pelos pobres, pelos marginalizados, pelos idosos e pelos doentes, em particular os doentes da nossa comunidade, para que saibamos ser para eles uma presença de Jesus, oremos, irmão. Vinde, Senhor Jesus. Pelos nossos familiares e amigos que já faleceram, em especial aqueles por quem oferecemos esta missa, que o Senhor os purifique e lhes conceda a felicidade do céu, oremos, irmão. Vinde, Senhor Jesus. Escutai, Senhor, as nossas súplicas e preparai os nossos corações para acolherem o vosso Filho, luz do mundo, com a fé e a simplicidade de Maria, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Natal é tempo de reviver, página 57. A gente passou em
Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, que é meu e é vosso, seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que trazemos ao vosso altar. Santificai-nos com o mesmo Espírito e pelo poder da sua graça, fecundou o seio da Virgem Santa Maria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças sempre e em toda parte. Nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos glorificamos pelo mistério da Virgem Mãe. Do antigo adversário veio a ruína, do seu seio virginal, do seio virginal da filha de Sião, germinou aquele que nos alimenta com o pão dos anjos e brotou para todo gênero humano a salvação e a paz. A graça que em Eva nos foi tirada foi nos restituída em Maria. Nela, mãe de todos os homens, a maternidade resgatada do pecado e da morte recebe o dom da vida nova. Onde abundou a culpa, superabundou a misericórdia por Cristo nosso Salvador. Por isso, na esperança da sua vinda, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas. Por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, Papa Francisco, o nosso bispo Joseph William e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente as preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, especialmente as almas cujos nomes foram mencionados no início desta Santíssima Eucaristia. E de todos os que morreram na vossa amizade, acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amados, vamos orar com muita fé e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos, ó Pai, de todo mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja.
Dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos uns aos outros no amor e na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que a igreja minha morada, mas dizer uma palavra e serei salvo.
Oremos. Tendo recebido neste sacramento o penhor da redenção eterna, nós os pedimos, Senhor, quanto mais se aproxima a festa da nossa salvação, tanto mais cresce em nós o fervor para celebrarmos dignamente o mistério do Natal do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Como vocês sabem, a missa da Vigília será hoje às 7h30 da tarde. Quem puder, venha celebrar conosco. É um momento de grande alegria celebrar a Vigília do Natal. Como também amanhã teremos os horários normais da missa do domingo. Então não tem nada de excepcional amanhã, apenas que é os horários normais da missa. Com exceção da missa da tarde, não teremos a missa da tarde. Também aqueles que ainda não fizeram a catequese de adulto e gostariam de receber o Santo Crisma, por favor venha no dia 27 de dezembro, quarta-feira, às 8h15 da noite aqui, para conversarmos sobre a possibilidade da formação. Festa da Sagrada Família, Festa da Sagrada Família de Nazaré, será no dia 31 de dezembro, no sétimo dia dentro da oitava de Natal. Em preparação desta festa natalícia, haverá 3 dias de preparação, com início na sexta-feira, dia 29, na missa das 7h30, no sábado, dia 30, e 5h30 no domingo, dia 31, às 9 da manhã e às 11h30. Portanto, quem recebe os tabernáculos deverá trazê-los para a igreja até quarta-feira. Também pedimos às pessoas que vão à reitoria buscar o envelope para usar durante a coleta do ano de 2018. Os envelopes estão disponíveis, venha buscá-los, por favor, como fazem todos os anos. Para os outros avisos no boletim, por favor, leiam para saber tudo melhor e, claro, participar também melhor. Então, obrigado pela participação nesta Santa Missa, nesta Santíssima Eucaristia, que essa liturgia traga plenamente, cumpra o papel de preparar-vos plenamente para a celebração do Natal do Senhor. Em pé vamos receber a bênção final. Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Demos graças a Deus. O canto final encontra esta página.